E olha só, gente, começou o Prudente Rodeio Show, viu? Na abertura ontem à noite teve muita música gospel com a Aline Barros e também concurso para escolher a rainha da festa. Uma noite de fé, beleza e muita alegria. Os olhos grudados no palco transbordavam o sentimento de fé. Paz, de alegria, de a presença de Deus mesmo. Muito bom, muito animado, sentindo a presença de Deus. Os fãs encheram a arena do Rancho Quarto de Milha em Prudente. Todos ansiosos pelo show da cantora Aline Barros, que abriu oficialmente a 8ª edição do evento. Música gospel embalou a multidão. Gente de todas as idades, muitas famílias, todos numa noite para celebrar. O dia de hoje para mim tá uma benção, só maravilha, só vitória. Muito importante estar na presença de Deus, louvando a Deus, é muito gostoso. Sensação muito boa. A festa, organizada pela Companhia Verde e Amarelo, tem o tom da tradição do mundo dos rodeios. Da praça de alimentação para fazer aquela boquinha, as provas na arena. Durante 4 noites, não vai faltar atração para agitar toda a região. O rodeio aqui é muito bom, o nível de peão, o nível das provas de lá, as provas do tambor. O que tem de melhor vai estar presente aqui na Arena Quarto de Milha. E para coroar o início da festa, teve também a beleza na passarela. 15 candidatas disputaram o título de rainha do rodeio. Abrilhantaram a noite diante dos jurados. Apenas o início de muito mais do que vem por aí. Sábado, encerrando com chave de ouro, o show mais esperado do Gustavo Lima, que vai ser um sucesso total e a grande final do rodeio. E lembrando que após a final, todos os dias após o show, tem a boate itinerante e a praça de alimentação também coberta, com som. É bastante atração para todo mundo. Uma estrutura de primeira, viu? Hoje à noite tem rodeio e depois show com a dupla Matheus e Cauã. Amanhã, Pedro Paulo e Alex animam a galera. E no sábado, Gustavo Lima encerra aí a agenda. A candidata Lorena Arruda foi escolhida a rainha da festa. Parabéns!